Bem-vindo ao nosso programa Um Fato Duas Visões. Esse programa ele é construído pela Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde e pela Faculdade de Educação. Hoje a nossa convidada do dia é a professora Renata Escórcio. Tudo bom, Renata? Tudo bem, obrigada pelo convite. Imagina. A Renata Escórcio é professora da faculdade, do curso de fisioterapia da Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde. E junto comigo, como sempre, a professora Neide. Ótimo. Bom dia, muito bem-vinda. Obrigada. Eu que agradeço o convite. O nosso tema de hoje é DPOC. Vamos começar por o que quer dizer DPOC? Sim, é uma se refere à doença pulmonar obstrutiva crônica, né? esse termo. Uhum. É uma doença que acomete os pulmões. Ela é prevenível, tratável, porém não tem cura. Tem uma melhora, né? Então, é uma doença, uma enfermidade que é, cursa com uma reação inflamatória dos pulmões a partículas e gases nocivos. Né? Então, pode acometer as vias aéreas, que são os brônquios, e levar a bronquite crônica, como também o parênquima pulmonar, que é a estrutura do pulmão e levar ao enfisema pulmonar. Então, quando você fala que ela não é tratável, que ela. Não é. Quer dizer, desculpa, que ela é tratável, mas não é curável, ela pode ser estabilizada? Pode, se quer dizer, houver. Ela parar num determinado nível se você tiver um tratamento adequado. Isso, se, e também se tiver a cessação do principal fator de risco Que é? o tabagismo. Então, eu queria começar por aí, né? Porque o todo mundo anda fumando, né? A gente tem todas as campanhas, anda fumando. Eu tenho isso dentro da minha própria casa. Sim. E realmente o fumo acaba obstruindo. Isso a gente ouvi falar. O que você teria para alertar ainda mais essas pessoas que ou iniciantes ou que já estão fumantes crônicos? Nós queremos usar em casa. É Sim. usar em casa, né? Isso aí é, é coisa pessoal. É. É, hoje sabe-se que é, saiu uma pesquisa recente, né? É que temos um bilhão de pessoas no mundo que são fumantes ativos, ou seja, que fumam diariamente. Um ah, fumante ativo depende da quantidade ou um cigarro é suficiente? Que fumam diariamente, não hum. importa. É um? É, fumam diariamente. Então temos um em cada <coughs> quatro homens e uma em cada 20 mulheres. né? No Brasil... Aí é... uma coisa que a gente não precisa passar Não, a gente não precisa se preocupar. Não, a gente não precisa passar por isso. Então, no Brasil, e o Brasil foi bem conceituado, porque o número de fumantes caiu bastante da década de 90 para cá. Em 25 anos, estamos falando, até 2015, onde concluíram esse estudo. Então, é, antes a, é, a prevalência de homens era de 19... Né, e caiu para 12% no Brasil, e de mulheres era de 12% e caiu para 8% né, de fumantes no Brasil. Mas por conta das políticas que foram estabelecidas ao longo do tempo. Né? Então, como a, a proibição de propagandas né, uhum. na televisão, o alto custo dos impostos né, para os cigarros, foram as principais políticas. E aí depois começaram cada estado a adotar a proibição em recintos fechados ou parcialmente fechados, né? E agora desde 2014 é uma lei federal, né? no Brasil. Eu tenho também uma outra dúvida é seguinte, eu não sou fumante, mas é, às vezes <laughs> convivo com isto, né? E o que que você tem a dizer para nós? Sim você se, Por exemplo, eu acabo também com é a passivo. É. é. É a fumante passiva. É. Tem o mesmo risco ou maior o que risco. o fumante? Porque maior? Por fala, é, mas... Sim, por conta da, da da reação química que se forma quando ele ele é, assopra, né, faz aquela expiração com a fumaça de cigarro e aí tem uma reação com o que a gente tem no ambiente, com o que a gente inspira. Né? E aí você inspira aquilo, você inala todas aquelas substâncias. Né? Então, os riscos são os mesmos ou mais agravantes. Mas que também. maldade, né? A gente, além de não fumar, perversidade, a gente, é. a gente acaba com risco maior. Né? tem alguma coisa que Sim. possa prevenir uma coisa Sim, dessa é importante né, se você convive com o um fumante pedir para que ele não fume dentro do recinto fechado dentro de Sim, casa dentro é, do, do carro né? isso é importante né? não ter contato, você não ter o contato não, não inalar é, o que ele está é. soltando eu estou exagerando mas não, é. É assim também e, Renata você não é médica é fisioterapeuta Sim. e onde a fisioterapia entra nessa história Sim, a fisioterapia entra na reabilitação pulmonar, né? É, então a gente diz que o que altera a mortalidade, ou melhor, o que melhora a sobrevida, são três fatores: a cessação do tabagismo, a oxigênio. Cessação quer dizer parar, parar totalmente. É. A oxigenoterapia domiciliar, que é o uso de oxigênio para pacientes que já estão num estágio um pouco mais grave, né, com queda do oxigênio arterial. Né, isso a fisioterapia titula o quanto ele tem que usar, é o mínimo possível para é, manter uma saturação periférica de oxigênio. Isso você consegue medir com um pequeno equipamento no dedo para saber quanto ele está oxigenando, né? Então o que você está mostrando pra gente é que se o pulmão não funciona, o corpo inteiro vai perdendo a, a quantidade de oxigênio Exatamente. necessária para ele sobreviver. A, é, a disfunção não é só pulmonar, é sistêmica. Essa reação inflamatória acontece de forma sistêmica, porque várias proteínas pró-inflamatórias são ativadas, tem um estresse oxidativo, que é o aumento dos radicais livres circulantes, que são extremamente prejudiciais, né? Então, ele entra num processo. Isso facilita a desnutrição, uhum. né? leva à anorexia, descondicionamento físico, diminui a tolerância ao exercício, diminui a qualidade de vida. Eles entram num círculo vicioso é, com ansiedade, medo medo de realizar qualquer atividade que vai levar ao cansaço, que é o principal sinal, sintoma né, desses fala pacientes. Um pouco desse principal sintoma. Exato. Eles começam a sentir. É um cansaço, né? O que ele fazia rotineiramente, por exemplo, eu tenho casos de, de pacientes que andavam, e iam do, do, do seu carro para o trabalho, sobe uma ladeira e agora ele não consegue mais subir aquela ladeira, ele para no meio para descansar um pouco, porque ele começa a sentir o cansaço que é a falta de ar, que, que a gente chama de espinéia, né? Então ele tem que parar, descansar um pouco e aí continua. E isso vai é, se agravando. Esse, Como que a gente consegue dis distinguir se esse cansaço ele é cardíaco, ele é um cansaço físico ele é uma DPOC? Aí, pelo diagnóstico clínico, né? Uhum. Por exames, o DPOC, além da clínica, do relato de dispneia, tosse, tosse recorrente, persistente, por pelo menos dois meses. Né? Ou pigarro, né? também persistente, é, e mais a espirometria, que é um exame que observa a função pulmonar. Aquele negócio que ele fica soprando. Que assopra, isso. E aí Antigamente tem que... fazia na escola todo mês, todo, todo ano. As crianças ah. todas ficavam lá soprando, sabia? Ah, ah então. É, tem alguma esse exame? É, orientação é, em relação às pessoas que não conseguem fumar? é melhor que não conseguem parar de fumar. Sim, tem alguns programas, né, é, educacionais e de redução da, da carga química, né? E aí tem alguns centros especializados que fazem isso, né? São poucos, né? Para tentar, é, numa tentativa de redução dessa carga tabágica, né? Que a gente diz. É, e aí com medicação com exercício físico, né? Então é mais nessa linha. E a fisioterapia, além disso que eu falei, né? Na titulação de oxigênio, o que ela que é titulação de oxigênio é, é você quantificar o quanto é necessário para ele usar, né? Então certo, durante o dia, por dia é, tem que para ter um, um efeito benéfico ele tem que usar pelo menos 15 horas diárias. Então mas ele vai usar para sempre ou ele usa durante um tempo para uma recuperação. Então, no primeiro momento, ele vai usar. E aí, se ele começa a fazer atividade física, exercício, né, de força, resistência, e ele consegue melhorar isso, a gente vai diminuindo, uhum. né? Então, então é importante ele manter o nível de oxigenação, que é a saturação periférica, acima de 90, 92%. Né? E aí a gente vai observando com esse equipamento no dedo, que eu disse. É... Durante o exercício, a gente pode aumentar um pouquinho. Durante o dia, se ele consegue ficar com um litro né? naquele cateterzinho no nariz, mantendo a saturação, né? o nível de oxigênio acima de 90, 92%, ele pode ficar ali. Assim, durante o exercício, às vezes é necessário aumentar um pouquinho para ele continuar mantendo a saturação acima de 90 92, né? Então, e aí conforme for melhorando, né, o tempo de reabilitação pulmonar, né, a gente pode ir diminuindo isso. Chega a retirar? Em alguns casos sim. Se for num, se ele tiver numa classificação 2, 3, que seria moderado ou entrando para o grave, Uhum. Né? agora para o paciente que é muito grave não eu tenho acompanhado do ponto de vista da educação né, os adolescentes que é a nossa área adolescente adolescente ele tem no fumo uma busca de um prazer e aí tudo que é que é dif, impedido dificultado <laughs> pode então é realmente aquele é uma grande atração então do ponto de vista da educação como você vê isso? Quer dizer, aquilo que é proibido, aquilo que atrai, eu procuro porque está proibido. Então, como você vê esse meio de comunicação que é, é prioritariamente proibitivo uhum. e, e, e ameaçador? Uhum. Se você fumar, e aí os adolescentes, né, nesse momento que eles estão buscando, aí sem humor, como você vê isso? Qual é a sua opinião? Sim, antes disso, eu só vou comentar ah, sobre um estudo que saiu recentemente. Se chama Erica, um estudo de risco cardiovascular em adolescentes. Hum. Então, eles é, dois milhões de adolescentes foram entrevistados no Brasil e 19% na faixa de 12 a 17 anos já fumaram pelo hum. menos uma vez. Né? Isso mostra que eles podem se tornar um potencial é. consumidor. Hum. Né? Então, é, eu, eu acho que é, por conta das políticas né, que foram instituídas, isso veio diminuindo né, ao longo do tempo. Mas ainda esse estudo, Érica, é, recente, mostrou que uma grande... Érica é uma sigla? É, é uma sigla, estudo de risco cardiovascular em adolescentes. Então, é, foi muito alto, né? no Brasil os adolescentes que fumaram pela primeira vez né a partir de 12 anos né então mas eu acredito que essas políticas a proibição em local fechado né porque eles vão aí para as baladas né não pode mais fumar eu acho que isso acaba restringindo um pouco o uso né e então, mas eu posso... penso que talvez pudéssemos pensar uma política lógico, a proibição necessária, mas uma política de, talvez, substituição. Porque o jovem, torna a insistir, quanto mais proibido, mais ele quer provar. E Sim. aí fica uma contradição entre os, uh, o marketing, que é mais para o mundo adulto, para uhum. aquele que está no risco, muito, já passou do risco, já está com o problema, uhum. né? Você morre... Aliás, as, os cigarros, as propagandas no cigarro, só de olhar aquelas propagandas, eu diria, dá vontade de... Sim. Queimar todos, né? Sim, eu acredito que os programas educacionais sejam importantes para essa faixa Sim. etária. Às vezes, é para iniciar até antes disso, né? Exatamente. Antes dessa faixa etária, né? Da adolescência, antes dos 12 anos, porque eles ainda têm pouco conhecimento nessa idade, né? Então eu acho importante os programas educacionais, né? Serem enfatizados, reforçados ou que se adotassem mais políticas nesse sentido, para que essas crianças aí início da adolescência soubessem dos malefícios que é o tabagismo e até de, de ser fumante passivo, né? Porque tem muitos pais que não têm essa ideia, né? De que está fazendo um, um mal para né? para a criança que está recebendo aquela fumaça. Eu, eu diria que às vezes eles têm a ideia, né? Eu, assim, eu vivo, a gente vive na faculdade, a gente vive na universidade, a gente vive num nível de pessoas que supostamente são esclarecidas. No entanto, é, essas pessoas permanecem fumando. Então como é que vocês vocês veem o trabalho com porque do, do tabagismo em relação a, a outros aspectos que não são só o do conhecimento? Sim, é, só uma coisa que é importante. Às vezes está certo. Nós estamos numa universidade tem <coughs> tem a maioria, muitos conhecimentos, mas não específico naquilo. Para você ter uma ideia, a, no, o nosso, a gente tem um declínio da função pulmonar a partir dos 35 anos. Então, a função pulmonar aumenta até os 20 anos de idade. Dos 20 aos 35, faz um platô, ou seja, estabiliza. A partir dos 35, vai entrando em declínio. Olha, já, já, Normalmente. É, de declínio. É, a gente nasce de a Normalmente. Né? Para quem não fuma, esse declínio, a gente perde de volume expiratório forçado, que é um parâmetro desse exame que eu disse da espirometria. Então a gente perde cerca de 10 ml por ano, a partir dos 35 anos. Mas isso não vai me trazer uma obstrução de fluxo aéreo, né, de via aérea, quando eu tiver na minha idade, lá na velhice, né? Eu vou continuar. Bem, agora para o fumante, ele perde até 100 ml por ano. Né? Então ele só vai com, começar a sentir os sintomas quando ele estiver lá já com 40% de obstrução. E aí ele começa a sentir os sintomas, mesmo que ele tenha parado há 20 anos. Né? Mas ele fumou 20 anos e parou há 15, 20 anos. O declínio continua em menor proporção. Mas aí depois ele começa a sentir os sintomas. Porque todo aquele período que ele fumou, ele teve grande perda, né? Então as pessoas não têm essa ideia, né? Acha que vai recuperar normalmente. Acha que vai recuperar, não, não tem recuperação, tem melhora, tem estabilização. É que a informação, né, ela deveria vir acompanhada de um procedimento. Então informar só não leva a nada. Quer dizer, Sim. eu sei saber mais não significa que eu melhore a minha vida. Uhum. É, a gravidez na adolescência está mostrando isso. Sim. Né? Eu, eu fiquei aqui pensando, na né? DPOC tem vários outros possibilidades de início, não só o tabagismo, tem que outras causas? Existem é, DPO, a assim? principal causa é o tabagismo, uhum. somente de 3 a 11 por cento ele está associado a outras causas que são agentes ocupacionais, inalação de fumaça, seja ocupacional. Ocupacional doente respeito ao lugar onde ele trabalha. Aonde ele trabalha né? Né? Alguns inalação, trabalhos geram esse tipo de problema. Isso, poeira, a queima de biomassa como carvão, é, lenha, né? Já tive várias pacientes com DPOC porque ficaram muito tempo da vida, muitos anos, cozinhando no, no fogão a lenha. Uhum. E a inalação disso, dessa queima, é extremamente prejudicial, né? Quer dizer que aquele feijãozinho gostoso é. do fogão a lenha tem o seu problema tem também. Tem o seu para quem está para quem está fazendo, para né? quem está fazendo, inalando aquela fumaça, né? É, outras causas também, além do tabaco, quem faz uso de charuto, cachimbo, maconha, é mais prejudicial, porque não tem o filtro, né? Então é mais prejudicial. Agora, bom, não tem o um filtro. Ah. Tem cigarros que eu vejo aqui, que eu ouço falar ver, ouço falar que tem filtro, são cigarros que são importados e que então tem um filtro. O filtro ajudaria? Não, todo Ciga, cigarro quer, tem filtro. Não, estou falando Sim. de filtros artificiais. Ah, tá. Ah. Porque tem cigarros artificiais. Não, mesmo artificiais. Quando você então, cigarros com... então, artificiais, então, cigarros artificiais. Né? Sim, esse cigarro artificial ele funciona como também uma tentativa de redução. Sim. Do, do hábito, um né? Um pouco por de conta do, do aspecto Sim. psicológico, né? De Psico... ver a fumaça, de sentir -se segurado caso, o, o cigarro. Sim. E pela é tão ansiedade, ao quanto? É, ou Não. É, Pela ansiedade, muitos é. relatam ansiedade. Eles querem fumar porque são ansiosos hum. e, e têm a falsa ideia de que o cigarro melhora a ansiedade, é. né? E, por, e eles precisam ter alguma coisa segurando é. na mão. Né? então essa ideia do, do, do cigarro, cigarro artificial, artificial. É, é uma tentativa para diminuir o hábito do cigarro convencional. Né? então uma outra causa que eu ia comentar é também tem uma doença de caráter genético que é a deficiência de uma proteína que se chama alfa-1 antitripsina. essa proteína vai causar também as lesões pulmonares da mesma forma. a falta, né, a deficiência dessa proteína vai causar as as alterações pulmonares é, da mesma forma. Mas também a, a porcentagem dessa da presença dessa doença é bem baixa. Então, você está dizendo que se a gente juntar todas as possibilidades de causas do DPOC, ela é infinitamente inferior ao tabagismo. Exatamente. 90% é por conta do tabagismo. E aí a gente começou um pouco a falar do tratamento, né? Sim. Você estava falando aí de... O uso de oxigênio, oxigênio exercício, exercício físico. E isso, a reabilitação pulmonar. Né? Então, a reabilitação pulmonar ela é feita por uma equipe multidisciplinar né? que envolve médico, enfermeira, psicóloga, nutricionista, fisioterapeuta. Né? Então, o programa de reabilitação é, pulmonar tem que ter, essencialmente, exercício físico desde o início teve o diagnóstico de DPOC começar a fazer exercício físico de forma orientada né o exercício físico vai melhorar muito a oxigenação do paciente porque ele vai criar maior vascularização para aquele músculo né maior quantidade de energia para esse músculo e aí ele vai começar a desenvolver as suas tarefas é, de é, de forma que não leve ao cansaço rapidamente, né? a falta de ar. É, além disso, a educação quanto técnicas de conservação de energia. O paciente que já está num estágio moderado, grave, ele descansa muito facilmente, até com as tarefas do cotidiano. Né? Então, o fato de tomar banho é extremamente é, penoso para esse paciente. Então, a gente orienta. Até nisso. Né? Orienta então, como? orienta de uma, um exemplo. Ele vai inspirar num, numa, num movimento onde tem menor gasto energético, onde ele cansa menos, e ele vai expirar quando ele faz um maior esforço. Por exemplo. A gente tem que fazer o contrário, né? É, a gente vai fazer uma coisa... Exato. A gente faz isso. Na verdade, é. você está dizendo que a gente deveria... Inspirar e aí, e aí se subi. vestir. Eu, eu vai pegar uma, uma, uma panela no armário ah. em cima. Então, ele inspira e aí vai fazer. É engraçado que a ideia, Às vezes, exatamente tem, é, é que ingresso, eu passo né? RPG, Acabando. né? E aí, então é isso. Eles explicam isso. Então é sempre assim, é. em todas as atividades, né? Seja de vida diária, ali tomar banho, ele não precisa passar a toalha no corpo todo. Isso para um paciente moderado grave é muito penoso. Ele se cansa muito. Não precisa. Então, acho que que basta colocar voltar. um roupão e se secar naturalmente. Voltar isso? Vamos voltar um pouco, porque isso acho que é muito importante. Porque lá na, na, na reeducação postural, eles explicam muito e é, parece artificial fazer isto. Uhum. Mas não é artificial, é extremamente qualitativo. Acho que podemos repetir para todo mundo que está assistindo, aprender a fazer. A respiração? Vamos lá, a respiração. Acho Isso. que poderia só então, forçar a gente essa ensinar. Essa respiração se chama ensinar. freno labial. Olha, então, é uma expiração, é, só tentar. no momento expiratório. Certo. Vai serrar os lábios, não precisa fazer tão forte, então, é lento e prolongado. Tá, então, inspira normal e solta. E solta até finalizar. Aí inspira de novo. É. Sempre no momento do esforço. Tá legal. Né? Então... Até o nosso cameraman gostou do exercício. <laughs> Então, é, e, e isso a gente ensina em todos os ambientes. Num posto de trabalho, se ele tem que fazer tarefas mais complexas, então, organizar todos os materiais ao redor do corpo numa, numa bancada alta, que ele não tenha que ficar fazendo movimento ou que ele não tenha que abaixar para pegar. Então, já posiciona o seu material de trabalho, seja num, num escritório, seja na cozinha. Você vai né? dando dicas para o cotidiano que ele não se trouxe muito Isso. e ao mesmo tempo que ele tem um esforço orientado na ginástica. Exatamente. Né? Então é, são, são várias é, é, ações. Né? Então, exercício, técnicas de conservação de energia. É um programa nutricional, visto que esses pacientes, principalmente o DPOC, ele, o enfisematoso, ele é um paciente consumido, tem um processo de desnutrição, anorexia, são pacientes bem. Perdem massa muscular, né? a tolerância ao exercício é pior. Então, é, eles precisam de um acompanhamento com o nutricionista, um acompanhamento essencial com a equipe da psicologia, né? com psicólogos, porque são pacientes que têm muito medo e ansiedade de realizar qualquer tarefa, porque ele tem o um medo de se cansar, de entrar numa crise, de exacerbar a falta de ar. E assim, eu queria ficar muito tempo conversando com você, acho que foi hiper importante, mas eu queria que você dissesse uma última coisinha, a gente tem um minutinho para terminar. O que que você gostaria de deixar como mensagem para os nossos assistentes? E pros, principalmente para os adolescentes, né? É. Que não fumem. né? <laughs> que não fumem, cessem o tabagismo ou qualquer outra forma, porque é extremamente prejudicial e eles vão. É, porque é, um, é uma patologia que vai mostrar os primeiros sinais depois de 20, 30 anos. Né? O que então, é uma dificuldade para o adolescente. É, né? De entendimento. a é dificuldade para o adolescente ter esse entendimento. Porque é uma patologia que lá na frente é muito sofrível. Né? Muito bem. Obrigada, professora. Foi um prazer tê Esperamos sim, sim. poder voltar a esse assunto, porque pelo visto nós ficamos aí com muitas questões ainda. Então, até uma tá próxima certo. oportunidade. Obrigada, obrigada pela oportunidade de vir falar sobre isso. Obrigado. Obrigada. Até mais.